Preparada, treininho do caveirão. Desde as 8 da manhã, nossa, cabulosa, dá um treino. Caminho HR, é nóis. Nós vazamos o caminho HR. Vê na mão, sabugosa. Treininho no canil do sabugosa. E aí, Carla, mordida do Rara, o tigrão. Oi. Nossa, pastor holandês esse tigradão cascudo. Caraca. E aí, sabugosa? E aí, quando parada? Quando a gente estraga o funcionário do companheiro, assim, tem alguma retaliação? Não. Tipo a próxima, vamos ver. E a mordida daquele cachorro seu, sabugosa? Tá mirando, Léo? Ó, tá mirando. Não.